Muito bem, vamos acompanhar agora imagens de uma grande partida válida pela fase de quartas de final do Masters 1000 de Paris, temporada 2010. Andy Roddick, dos Estados Unidos, enfrentando Robin Söderling, da Suécia. Onde o vencedor deste confronto jogará contra o exterminador de cabeças de chave, o francês Michel Laudrat. Vamos às fichas dos jogadores. Começando por Andy Roddick, norte-americano, cabeça de chave número 8, 28 anos, nascido em Omaha, residente em Austin, 1,88m de altura, 88kg, profissional desde 2000, atual ranking número 8, melhor ranking número 1 em novembro de 2003. Em 2010, 48 vitórias e 14 derrotas, premiação na temporada um pouco mais de US$1.700.000. Para chegar às quartas de final, ele foi bye na primeira rodada. Na segunda, ele venceu Jarkko Nieminen, da Finlândia, vindo do quali 6-1 e 6-4. E passou por Ernests Gulbis, da Letônia, na terceira rodada, por 6-3, 7-6. Seu adversário, Robin Söderling, sueco de 26 anos, nascido em Tibro, residente em Monte Carlo, Mônaco. 1,93m de altura, 87kg, profissional desde 2001. Atual ranking número 5, que foi o seu melhor ranking registrado em julho de 2010. Na temporada, 53 vitórias e 20 derrotas, premiação um pouco mais de US$3.000.000. Sua campanha, ele foi bye na primeira rodada, venceu a Gilles Simon da França na segunda por 6-4 e 6-0 e venceu a Stanislas Wawrinka da Suíça na terceira rodada por 7-6 e 6-3. Confrontos diretos entre os dois jogadores, 5 jogos, 3 vitórias para Roddick. No último confronto, no Masters 1000 de Cincinnati em 2010, na segunda rodada, o Söderling venceu a duras penas por 6-4, 6-7 e 7-6. É a chave na sua parte de baixo, como já havia dito. O vencedor deste confronto jogará contra Michel Laudrat, que eliminou Nikolai Davydenko, cabeça-chave número 10, em partida válida pelas quartas de final por 7-5 e 6-1. Começa a partida, Roddick já começa fazendo um ace. Mais um. Agora vez o Söderling. Sacou bem, mas não foi suficiente para um ace, mas foi suficiente para a ganhadora na segunda bola. Lá vai Roddick, a bola foi curta. Mas Söderling faz um belíssimo contra-ataque na paralela, grande jogada. Veja de novo, de backhand, grande passada. Mais um ace para o americano, veremos muito disso. E mais um ace para ele. Agora veja o Söderling fazer um ace pelo menos. 40-0 no quarto game. Slice to Roddick. E agora o jeito é ter paciência. Agora finalmente consegue a bola ganhadora, Andy Roddick. 40-15. Reveja a conclusão do lance. A bola na bola cruzada, bem angulada. Aí o Roddick estava sofrendo o break point, salvou um tremendo saque. Aqui Söderling servindo novamente e efetuando um golpe no contrapé. Reveja. De forehand, quase que na subida, fazendo a bola na linha. 15 iguais. Realmente o Roddick com muita paciência ultimamente. E no fim do rally, grande bola ganhadora de Söderling, 15-30 no buraco Roddick, mas sacou muito bem. Em seguida fechou o game de serviço. Söderling, para não ficar muito atrás, também fez seu ace. E Roddick sacando novamente. Tentou o contrapé, jogou na mão do Roddick, mas na volta, smash de Söderling para matar o ponto. Temos aqui o Robin Söderling servindo para salvar o set, já faz um ace. E conseguiu salvar o set por enquanto, 5-5 no primeiro set.
Bola ganhadora do Söderlin, essa bola angulada, break point para o sueco. E o erro de Ruddick, que fica muito irritado. Tem o seu saque quebrado e Söderlin serve para o set, 6-5, mas com a desvantagem de 15-30. Igualou e agora tem set point. Contrapé de Robin Söderlin comemorando e vencendo o primeiro set por 7-5. Segundo set, mais uma passada sensacional do Söderlin e break point contra Ruddick, que no golpe de slice cometeu o erro. E o Söderlin quebra o saque logo na abertura do segundo set, fazendo 1-0. Mais um ace para o Söderlin. E nessa bola ganhadora ele fecha o game e confirma a quebra. Mais um ace do Söderlin, só para variar. Söderlin aqui vencendo por 2-1, grande bola na paralela aqui agora. Reveja. Lado direito livre, Söderlin não teve dúvidas e colocou a bola ali mesmo. Mais um ace para o Ruddick. Ace agora do Söderlin. Que beleza, uma festa. Obrigado pelo editor por ter facilitado a minha vida. Outro ace ali, vocês viram há pouco. Söderlin jogou no todo o corpo do Ruddick aí, não dando nenhuma chance. Mais um ace para o Ruddick, que eu acho que pelo menos no ace o Ruddick ganha. Na paralela? Isso, que bola do Söderlin. Tava livre o lado direito, fez a bola ganhadora, sensacional. Bola na linha, de acordo. Ah, foi challenge! Caiu do cavalo, hein, Ruddick? Que coisa! Grande bola de Söderlin, fazendo 15-0, ainda com uma quebra de saque a seu favor. E o Ruddick aqui tendo que sacar para salvar a sua pele na partida e no campeonato. Mas está 30-0, por enquanto tranquilo. Grande bola de Söderlin, mais um bom rally. Bela bola paralela. E novamente vocês revêem o lance. Olha aí a bola ganhadora. Indefensável. Ace para o Ruddick. Söderlin não gostou e pediu a revisão. Mas também caiu do cavalo. Bom serviço do Ruddick. E fazendo a bola ganhadora angulada aqui na esquerda para manter o game de saque. 5-4 para Söderlin, que tem aqui triplo match point. Vamos ver se ele consegue o ponto decisivo. E aí está, consegue, faz o ace e termina a partida. Vitória de Robin Söderlin, que marcou 2-7-0 sobre o norte-americano Andy Ruddick, com parciais de 7-5 e 6-4. Partida válida pela fase de quartas de final do Masters 1000 de Paris, temporada 2010. Aí o Söderlin cumprimentando o público. E aqui estão as estatísticas. Andy Ruddick com 70% de aproveitamento do primeiro serviço, 15 aces, 2 bolas faltas, nenhuma quebra de serviço em 2 oportunidades e 62 pontos. O Söderlin com 59% de primeiro serviço, 18 aces, eu achei que o Ruddick ia ganhar nos aces. 3 duplas faltas, 2 quebras de serviço em 8 oportunidades e 77 pontos. 1 hora e 27 minutos de partida, vitória portanto para Robin Söderlin por 2-7-0, 7-5-6-4. Na semifinal, o sueco joga contra o francês Michel Laudrat, que eliminou Nikolai Davidenko anteriormente. Dentro de instantes, novas imagens do Masters 1000 de Paris, com a terceira partida válida pela fase de quartas de final, que você confere os seus melhores lances aqui na TV8, comigo Ed Martinez na narração. Obrigado por assistir a TV8. Até já. Fique ligado.